Saudações, camuflados, tudo bom com vocês? Comigo tá ótimo, pessoal, tenho uma informação super bombástica pra vocês. É o seguinte, saca só, foi exibido lá nos cinemas do Japão o primeiro teaser do filme que será estreado ano que vem, o 22º filme da franquia. E esse filme vai contar aparentemente com o Mewtwo. Na verdade, parece que vai ser um reboot do primeiro filme da franquia, porque é mostrado a logo do primeiro filme da franquia seguindo a palavra Evolution, ou seja, Mewtwo Strike Back Evolution. Muito legal, né? Então, aparentemente, teremos um filme envolvendo o Mewtwo novamente nos cinemas. É possível que teremos mais novidades a respeito do 21º filme ainda hoje, quem sabe até mesmo mais alguma surpresa, mas já fique com essa novidade porque teremos Mewtwo ano que vem nos cinemas também, beleza? Então, fiquem ligados aqui no canal para mais informações. Só que agora eu venho conversar com vocês a respeito dos jogos Pokémon Let's Go, temos mais novidades. Pessoal, hoje pela manhã eu trouxe pra vocês mais um trailer dos jogos Pokémon Let's Go Pikachu e Let's Go Eevee. Só que agora, lá no YouTube oficial do Pokémon do Japão, tivemos mais um trailer com alguns frames bem interessantes. A princípio eu só trouxe esse vídeo mesmo a nível de curiosidade, então eu vou deixar o trailer na íntegra na descrição do vídeo. E se você não viu o trailer anterior, também está aí na descrição do vídeo. Bom, basicamente esse trailer mostra um menino que está jogando os jogos Pokémon Let's Go Pikachu. E nesse trailer é revelada a tela de log screen antes de você entrar no jogo. É bem interessante, saca só. E durante o trailer todo é mostrado diversos frames que a gente já acabou conferindo nos trailers anteriores, mas é possível ver a batalha contra os Zapdos e o Moltres, e parece que vai ter pelo menos uma espécie de cutscene antes de batalhar com eles. Parece que também teremos um minigame do Pikachu. E lógico, temos a cereja do bolo aqui, como já era esperado, a presença de Jesse, James e Meow. É possível ver eles nessa sequência de frames logo no final do trailer. Então, basicamente, o trailer não traz muitas novidades. Mesmo assim, ainda vale muito a pena conferir. Então, confere o trailer na íntegra agora. O link tá na descrição, beleza? E, tem uma coisa também que eu preciso falar pra vocês. Pra vocês que gostam de colecionar figures, pelúcias e qualquer outra coisa referente a Pokémon, algum tempo atrás havia saído um boato que aquela coleção de Funkos teria feito uma parceria com a Pokémon Company e iria lançar alguns Pokémon nessa coleção. E acabou se tornando real, aí vocês podem observar o Funko do Pikachu. Muitas pessoas não gostam dessas coleções, mas tem pessoas que adoram, colecionam demais e, a nível de curiosidade, eu trago aqui pra vocês também. Esse Pikachu ainda será lançado em julho desse ano, é isso aí. Então, fiquem atentos. Geralmente, o preço gira em torno de 9 dólares dessa coleção. Então, não são muito caros e acredito que não vai ser diferente com Pokémon. Não acho que o preço vai se elevar absurdamente. Provavelmente vai ficar girando entre 9 e 10 dólares. E aí, o que vocês acharam? Vocês gostaram? Diga aí nos comentários. No mais, pessoal, é isso. O Camaleão vai ficando por aqui. Um forte abraço pra vocês. A gente se vê logo, logo aqui no canal do Camaleão. Um abraço, camuflados. Fui!